Fala comigo. Eita, que luta passada. Gente, que você nem... Voltou, moleque.
Bora, bora. Não, não, olha. Tem um 4 shieldinho e 2 shieldão aqui. É o bordão.
Yep. Eu prefiro picareta do que essa 12. Eu prefiro picareta do que essa 12. Pode ser que eu conheço, mas pode ser que eu não conheço também. Entendi, mas tô compreendendo. Yup. Eu tô levando 4 tiozinhos e 4. E um chudão. Vou chegar na sexta assim. Tô chegando. Thank you.
Tô indo, tô chegando. Nossa, tá dando uma relogadinha assim da hora, né? Nossa senhora! Atrás, mano, vê. Tem um leque aqui em cima. Matei um aqui. Meu Deus, eu tô lagando de... Meu Deus, meu jogo tá lagado. Nossa, oxi, tem um cara aqui, viu? Do nada. Tem um cara aqui escondido aqui dentro, outro... Ô Bruno, aqui ó, toma. Não tenho.
Alguém tem bola de DR? Alguém tem bola de DR? Valeu, valeu. Você tem já a sala personalizada? Lavando. Três sinais. Dali. Ui. Vinte e quatro dali tá miadão. Miadão ali, ó. Derrubei um. Derrubei um. Tem mais cara? Dei 20 no dali de cima. Ó, ó, ó. Olha o cara ali moscando. 20 tá na vida, anda ali. Tá na vida, tá na vida. Anda. Bora piraqueta, bora piraqueta. Ali, ali, ali.
Eu tava. Eu ia postar no meu canal. Onde é que eu tô? Let it go. Já deve ter uns 100 na frente da casa, não, aqueles bonecos de neve. Entendeu, mas não estou compreendendo. Que lindo.